E aí, pessoal, tudo em Sigma? Mais uma dica. Mais uma dica de Blackmagic Atem. Para você que quer trocar a ordem dos botões, eu conheço situações aí de usuários que querem deixar o botãozinho da câmera 1, 2, 3 e 4 como as conexões SDI. E de fábrica, sabemos que câmera 1 a 4 são as conexões HDMI. Então, muita gente não quer ter acesso, né? Ou quer ter que a câmera 1 seja a conexão SDI, tá? Então, como é que faz? É tranquilo, você vai aqui no softwarezinho do Atem, tá? E vamos lá, direto nas preferências, no mapeamento, tá? Então, você sabe que o botão 1, ó, é um input 5, câmera 5, que é o primeiro SDI. O botão 2 vai ser o input 6, câmera 6. E assim por diante. E o botão 4, câmera, input 8, câmera 8. Ah, mas eu uso um HDMI só. Ah, legal, você pode colocar aqui, ó, por exemplo, no botão 5, o HDMI câmera 1. Tá? Ih, fez uma confusão danada, né? É. Olha, 5, 6, 7 e 8 e o câmera 1 aqui, lembrando que HDMI. Eu posso, para evitar toda essa confusão, eu posso trocar os labels daqui. Tá? Só que muito cuidado com isso, né? Eu posso mudar aqui e colocar esses labels. Onde é que a gente mexe nos labels? Olha só, nessa ferramentinha aqui, labels. Então, olha, o label do SDI 5, ó, câmera 5, ele está como CAN 5, a gente pode colocá-lo como CAN 1. Câmera 6, CAN 2, a 7, CAN 3 e a 8, CAN 4. Salvei. Olha lá, 1, 2, 3, 4. E o CAN 1, vamos lembrar que é um input HDMI. Então, de repente você pode colocar aqui HDMI. Salvei. Então, olha, é uma maneira de você reordenar os botões, né, de forma que fique mais fácil a sua operação. Inclusive os nomes, né, não precisa necessariamente ser câmera 1, pode ser qualquer sequência aí de letras, números, conforme eu mostrei aqui, tá? Só que muito cuidado com isso. Se quiser voltar ao normal, lembra lá nas preferências, ó, dá um set defaults, tá? Tudo volta aqui. E ó, apenas os labels, você tem que voltar aqui nos labels e também dá um reset, tá? Aí tudo volta, e save, né? Tudo volta a ser como era antes. Uma dica Blackmagic para você. Aguarde novas dicas. Até a próxima.